bateu cruzamento, toque do gol! Agora é dele, agora é pra história! Hendrick, o primeiro gol como profissional de um garoto de 16 anos que está começando uma história no futebol. Simbora para a jogada do Palmeiras! Olha ele aí, ó. Hendrick rabiscou, tentou fazer um corte. Acabou sendo parado, Hendrick bate pro gol. Golaço! Muito talento! Já tinha saído de campo, né? Olha aí. É, vamos ver de novo o Hendrick, faz a finta, Hendrick, golaço! Esse menino aqui é um menino de ouro.